La jornada eleitoral mais esperada está a culminar. Algo nos cidadãos decidiram acudir a emitir seu voto lo mais temprano possível. Sin embargo, é o exercício democrático le dio una surpresa de muito mau gusto, pois se toparam com uno de los mais grandes problemas em México y muchos outros países, la impuntualidade. Los ciudadanos, a las casi 8 horas e 30 minutos de la manana, compartieron através de redes sociais su mal-estar em conformidade, pois las casillas em Morelos todavía no estaban abiertas. E eleitores, bastante molestos, se queixaram del atraso y afirmaram que todavía hay personas esperando para poder emitir su sufragio en esta casilla especial em Cuernavaca, o Morelos aún no inicia. Já são las 8 horas e 45 minutos de dão para baixo pele bronzeada pic.twitter.com/v24zov, senhor. Garbanzo, arroba Marco Fabioga, July 1, 2018. Em estas eleições, conoce como evitar que tu voto seja anulado por si aún no estás muy seguro de como exercer tu voto de maneira válida. Aqui em La Neta Noticias Chilo explicamos, tu voto se anulará em las seguintes circunstâncias, se marcas dos mais recuadros de partidos que no estem em una coalição. Se deixas la boleta em branco, se lo marco em la boleta não indica claramente la intenção de tu voto, se marcas um recuadro pero escribes um insulto. Se marcas é o recuadro correspondiente a la ex-candidata independiente Margarita Zavala, ao abandonar sua candidatura depois de que se imprimiram las boletas, seu nome aparece, pero se marca é o recuadro contará como voto a um, no registrado, y no contará. Com informação de político foto, Twitter arroba Marco Fabioga animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.